16h45, 15 para 5. 15 para 5, nós vamos estar iniciando a reunião da diretoria. Hoje nós temos muito assunto, né? E eu acho que dá para a gente terminar até as 6 horas, antes das 6 horas, para a gente nos preparar para os cursos. Então, a diretoria, hoje à noite será pregando o irmão Marcelo, né? Quando eu disse que eu vejo os pastores ali naquela aula, Marcelo, André, o Thomas, nós já evangelizamos muitas vezes juntos, e se ele não for um pastor, eu sei que vai ser um evangelista, como o irmão Evaristo, como outros, e não só eles, né? Os jovens ali. Então a gente vê a ala jovem da igreja, eu me preocupo e oro todos os dias por eles, não só por eles, mas pelos irmãos mais adultos também, e eu fico pensando, a nossa igreja é uma igreja pequena em número, mas aonde a gente vai, o pessoal conhece a Igreja Batista de Vila Natal. Fala disso, daquilo, dos irmãos, de João Paulo, de Marcelo, aí na juventude. Então, eu fico feliz por esses jovens estarem fazendo a diferença. É reflexo, da avó, da mãe. Isso eu fico contente de ver. Então, eu quero que não só esse jovem, mas os outros que se achegarem para a igreja possam fazer uma diferença. Então, nós vamos ter hoje a reunião da diretoria. Estamos vivendo o mês do aniversário. Marcelo vai começar pregando hoje pelo mês da juventude. No próximo domingo, em virtude do aniversário, estará o pastor missionário de Salesópolis, de Aira, Colinário, que vai estar aqui à noite pregando. No terceiro domingo vai estar o pastor Ezequias, coordenador de missões mundiais do Brasil, então, do estado de São Paulo, vai estar pregando aqui. Ele está feliz porque já marcou duas vezes para vir aqui na nossa igreja e não conseguiu vir. Ele falou, eu gostaria de ir lá, quando tivesse, ele é conterrâneo com o pastor José Francisco, quando tivesse José Francisco, mas aí ele não quis que eu fosse lá no Brasil, porque ele vai falar aqui, os irmãos, né? Ele marcou duas vezes comigo depois, foi o pastor José Francisco que marcou, é porque não deu certo, né? Então, agora ele está feliz que vai vir aqui na nossa igreja, então, os irmãos. E no sábado, dia 27, pastor Henrique, Daniel Menezes, temos um Henrique? Aí, Citara não lembra, né? Citara não era daquele dia. Ele vai estar vindo aqui, convidem as crianças, ele vai trazer o seu boneco. Ele é um pastor ventrílogo e ele faz um trabalho onde ele passa muito bom. Então, ele também está. Falou, irmão Ezequiel, pensei que vocês tinham esquecido de mim. Vai ser um prazer enorme estar aí com o montão. No sábado, dia 27, o pastor Henrique Francisco vai estar aqui pregando e contando as suas histórias com o boneco. Então, convidem as crianças, convidem todos já aqui no dia, para nós não esquecer. Então, o mês do aniversário da igreja será um mês muito movimentado na nossa igreja, esperando alcançar as pessoas com Cristo Jesus através dessa programação. Eu acho que era só aqui o que mandar, ó. Já tem Deus quem faz. Bom dia, irmãos. Bom dia. Então, continuando com a sessão dos recados e avisos, se algum irmão tem mais aviso, pode ser feito nesse instante. Vixe. Marcelo, tá risado, né? Bom dia, irmão. Temos duas revistas compromisso. Estudo da EBD que nós usamos. Não sei se algum irmão ou irmã gostaria. Se algum irmão ou irmã gostaria, levante a mão para entregar essas duas revistas. Alguém quer?
lembrando, irmãos, daquela festa da roça lá da Memorial, onde nós tivemos lá. Está muito bonito, irmão. Está bonito, está gostoso, tem pastel, tem churrasco, tem bolos, tem. E hoje vai começar às 19 horas. Tem esse aqui aí? Então, se algum irmão ou irmã se interessar, eles estiveram aqui prestigiando a nossa festa. Tem. E ontem, se nós não fôssemos, nós não tínhamos ninguém aqui no Natal, né? Ainda bem que viemos. Esse aqui.